não saiu. Romarinho, com 26 anos, está com disposição, correu e evitou a saída. Olha só a chegada ali do João Almeida, carrinho por trás ali, e o toque! Gol do Floresta! Romarinho! Colocando o Verdão na frente, colocando o Floresta na frente. Você vai conferir com a gente o gol do Floresta no jogo. Uma confusão ali dentro da área, ó. A marcação do Paulão chegou ali por trás. O Romarinho dá um toque, consegue tirar do goleiro Gabriel Bernays, estufar as redes e colocar o Floresta na frente. Foi uma chegada esquisita, inclusive do Arthur ali, em agora cima do... para sua primeira temporada no País. Sobra do Papão, tem o toque! Gol! É do Papão! É do Paysandu, Mário Sérgio! O Paysandu na primeira chegada depois da entrada do Careca e também do Fernando Gabriel consegue chegar ao empate, ó. O Careca toca na bola, ela vai sobrar de lado, bate para o meio da área o Giovani, e aí o Mário Sérgio completa para o fundo das redes e deixa tudo igual para o Paysandu. Não demorou muito, e a equipe bicolor das redes e deixa tudo igual para o Paysandu. Não demorou muito, e a equipe bicolor completa para o fundo das redes e deixa tudo igual para o Paysandu. Não demorou muito. E... afastando o perigo, Roldan, mas a sobra é do Arthur. Coloca na ponta Bruno Alves, tenta ganhar a batida pro gol! Gol! É do Paysandu! Mário Sérgio mais uma vez, na chegada pelo lado direito, cruzamento do Bruno Alves. E o Mário Sérgio, que tem muita estrela, vai tendo uma ótima temporada, faz o segundo gol, o gol da virada, o que vai dando a vitória para o Paysandu diante da sua casa. Aí para você mais uma vez, me parece um pouquinho à frente ali o Mário Sérgio. Um desvio, né, no meio do caminho do Vitão.